de comunidade, né? Como Ah, coordenador. que você entrou na época da pandemia, né? Antes, ah, Na, bem antes, antes. isso, antes. Quando encerrou o meu mandato, aí a gente ia fazer a votação lá, a eleição da comunidade, veio a pandemia, o padre Na mandou. pandemia, como que estava fazendo para se organizar, Então, Angélica? quantos meses parado? Acho que uns 4, 5 meses, né? Que ficamos parados. Aí tinha aquela história, ou era de live, fazer as lives, Isso. transmitia, escolhia uma igreja e ela transmitia. Aí quando começou a ser liberado, liberava a ficha, senha. Aí Foram era tão constrangedor você chegar e falar para a pessoa, ah, a já pessoa repartimos no 50 portão da fichas. igreja era 50, 30 pessoas, 30 ou 5, Começou com 30 com 30 pessoas, depois passou para aumentou para 50. 50. Aí, tipo, você fala assim, Nós ah, temos que tipo, trancar a o pessoa portão. vai lá para escutar a É a palavra palavra de de Deus Deus e e é a arregrado na realidade. fora. Eles Aí, ficavam lá fora. porque assim, na época tinha, E existia muitos. a Aí um lei. falava assim, ô, você já escutou metade, deixa eu escutar o restante, né? Aí as pessoas ficavam lá no E pátio achava que era. assistindo a Não, mas e missa achava que de pé. nós que Que não. proibíamos. É que não queria mais, fulano tá lá dentro. Falando, não, mas é. Como foi sempre explicado, era 50 fichas, aí você tinha que a Exatamente. demarcação todinho, Todo álcool banco gel, era toda aquela marcado, sequência. você não Era podia, bem. tinha que manter o distanciamento. É toda aquela regra que teve para supermercados, para os estabelecimentos, escolas, nós também Era tudo fazíamos isso. tudo, né? E nisso aí tinha pessoas que assistiam missa na rua. Nossa Lá comunidade fora, porque não era dava de triste. colocar. Aí teve vez de eu sair para fora para A permitir gente que outra dava lugar pessoa para as dá lugar. pessoas.